Boa tarde, chefe. Agente 0071 na linha. Alvo 45 abatido e nas mãos. Muito certo. Leva até o local combinado. Em troca de petróleo e gás, vende o país. Cala a boca, Zagaia, aqui não tens palavras. Quantas vezes foste dado uma chamba se nunca destas lavras? Utopia sua do Quest Black, Molotov e os demais. Como querem paz num país em quem governa é Satanás? Aliás, quem governa está aqui. Você acha que é coincidência o que aconteceu em Buzin, Malhanga, Lenin, Dar Salamo e Mamute? Até entre nós nos duvidamos. Bem que nos cefamos e não fazemos por nenhum nem ninguém, fazemos porque ganhamos. Parem de serem éticos, parem de ser patéticos. O vosso amor nunca compreende a nós dos sádicos. Ganhamos sem esforço, mas em Palma a fome que dizima, a fome que assassina, é grosso superlativo absoluto no nosso bolso. E isso que interessa, do resto não tem pressa. Sufrágio eleitoral é de se abanar cabeça. Junte-se a nós ou acabas na rua. Acabas lambebota dos políticos puxando charrua. E quando perguntarem, a vida continua, vida continua. Utopia do Azagai, povo no poder. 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 A vida continua, povo no poder. A vida continua, a vida continua. A vida continua, povo no poder. A vida continua, a vida continua. Vocês são todos podres, negros acostumados pelo chicote. Veneram todos presos, mas depois os defendem. Vós carregas de apelido uma bode. Como é que queres que eu dê milho a perdiz? Se a cada fome passada por esse povo é mais dinheiro no meu bolso, a Zagaia aprendiz. Vampiros não sentem fome, vampiros sentem sede. Nas eleições não concorremos, a gente se antecede. Serão todos tripados, tributados. Enquanto o vosso vaso sanguíneo funcionar, serão todos sugados. Terceiro verso, e você acha que isso é boné? Apertam as cabeças feito boné. Te tornas trilionário, mas há crianças e mulheres passando fome. Até que produzimos, mas adivinha quem é que come? Vós mesmos lambebotas, gatunos que nunca dormem. E calar acham que vou, né? Se armam em ovelhas, bando de lobisomem. Serei mesmo frustrante quando ouvir de o meu nome. Me desamarem, deixa a arma, veremos que é mesmo homem. A Zagaia nunca dorme, pois a luz sempre falha. Vosso sermão não difere como a vava pode escrever. Enquanto a pendência, a liberdade ainda for do antimônio, daremos crédito ao Dr. Xalawa. Povo no poder, povo no poder. Faça favor, tenha a palavra. Eu dizia, senhora presidente, pedido de esclarecimento à colega que me antecede. Eu recebi uma mensagem do povo a perguntar o que é isso de vida continua. Será que a vida continua com o sofrimento que os moçambicanos estão neste momento sujeitos? Os produtos de primeira necessidade estão a disparar a cada momento. O transporte é um problema real. É assim que a vida continua? O cimento de construção está 550 a 600 meticais o saco em Nampula. E em Niassa está 700 meticais, é o mesmo país. Maputo está 350, o país é o mesmo. A vida continua? A vida continua nas condições em que a pobreza extrema, estampada no rosto dos cidadãos moçambicanos, continua a mostrar cada dia e cada momento uma tristeza galopante, a ponto dos cidadãos moçambicanos não conseguirem ter as três refeições mínimas. Estou a falar de pequeno almoço, almoço e jantar. Como é que a vida continua se as estradas continuam esburacadas todas elas? Para quem sai de Maputo para Cabo Delgado, tem que fazer revisão da sua viatura duas ou três vezes mais, porque as estradas estão em péssimas condições. É assim que a vida continua? Como é que a vida continua se há falta de medicamentos nas unidades sanitárias? Mãe parturiente, para ser atendida, tem que pagar um valor, uma quantia certa. É assim que a vida continua? É assim que a vida continua com a corrupção, senhora presidente? É assim que a vida continua
É assim que a vida continua num país onde as assimetrias regionais é uma realidade, onde o desenvolvimento está cada vez mais assustando a cidade de Maputo. É assim que a vida continua, senhora presidente. E eu lamento bastante e quero já agora pedir à minha colega, se é assim que a vida continua, porque está aqui no Parlamento a viver um bem bom e o povo a sofrer lá fora, por favor, vamos ser razoáveis. No mínimo isso é que é exigível para um parlamentar que foi eleito pelo um povo e não aquele que foi eleito por resultado da fraude eleitoral. Jamais vista em África, esta fraude eleitoral é que vos faz com que, na verdade, digam que a vida continua. Aqui estamos sim para falar com o presidente, que vai dar visita à nossa empresa. Senhor presidente, pode falar com a nossa. Acabamos de ser rejeitados pelo presidente. O que é isso? Ordens superiores. Mas que ordens superiores se eu sou o presidente da República? Não. Você era presidente da República. Mas agora. Mas como? Se a luta continua? A luta continua? Não, a vida continua. Senhor vice-presidente, há rumores de que o presidente foi morto. Isto costuma alterar? Não, não foi morto. Mas podem ter a certeza que no meu mandato farei a questão de procurar o verdadeiro assassino. Como assim, senhor? Senhor vice-presidente diz que no mandato não vai procurar o assassino e primeiramente negou que. Não, eu estou a dizer que isso é um fato. Nós vamos procurar o verdadeiro assassino do ex-presidente. Então, isto mostra que o presidente está morto. Não, eu não estou a dizer isso. Você é quem está a dizer isso. Eu não disse isso. Algum momento eu falei isso? Não disse isso. Não vai mentir para as câmeras? Não falei isso. Não falei isso? Falei isso? Não, eu só disse que nós vamos procurar o verdadeiro assassino. Sim, é isso que eu disse. Não é isso? Sim, vamos procurar o verdadeiro assassino. Sim. Mais perguntas? Mastermind, novidade.